Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim responder a tag e se eu te perguntasse? Essa tag eu já vi vários youtubers que já responderam, né? Como sempre, eu sou atrasada. Achei bem interessante, são 30 questões e eu peço desculpas porque eu não sei quem criou, tá? Depois eu descobri, eu deixo no link aí embaixo o canal da pessoa que criou essa tag. A primeira pergunta é: você tem alguma mania? Qual? Eu tenho uma mania que é, ao acordar, a primeira coisa que eu tenho que fazer antes de tomar café da manhã, antes de escovar os dentes, é beber água. Eu sempre bebo um copo de água com o estômago vazio. Eu não sei, é uma coisa que eu tenho que fazer, senão não é a mesma coisa. Se eu comer primeiro e depois tomar água, não é a mesma coisa. Eu tenho primeiro que tomar água. Outra mania também que eu tenho, que eu tenho várias manias, que eu acho horrível, é falar meu. Eu tô conversando com alguém, eu tenho meu, é assim, meu. Não sei se vocês já perceberam fazendo algum blog, mas eu falo meu. Então, são essas as manias que eu tenho. 2. Você cumprimenta estranhos na rua? Sim, eu cumprimento estranhos na rua, mas eu cumprimento estranhos quando se trata de pessoas mais velhas, pessoas anciãs, né? Aqui na Itália, muitos já sabem, é um país muito antigo, as pessoas também são bem velhinhas, então quando eu caminho na rua, eu cruzo meu olhar com outra pessoa, eu falo bom dia, boa tarde, boa noite, salve, mas eu cumprimento sim. Às vezes a pessoa fica com aquele assustado, né? Tipo, nos conhecemos, tem aqueles que fazem um sorriso, né? Que entendeu que eu sou uma pessoa educada e cumprimentou e retribui o sorriso, né? Então, mas eu cumprimento sim. 3. Quem faz os serviços domésticos na sua casa? Aqui em casa eu e meu marido, né? Ele com 18 anos foi prestar serviço militar, depois disso ele não voltou para casa, então aprendeu a se virar sozinho. Então aqui em casa somos nós dois. Quando eu estou fazendo uma coisa, na hora, por exemplo, se eu estou cozinhando, ele já está colocando a mesa, quando terminamos ele tira a mesa, ele lava a louça, ele faz tudo. Ele faz tudo, ainda bem, gente. 4. Você acha que às vezes acaba comprando produtos sem necessidades? Não. Eu, no passado eu fazia muito, hoje em dia eu sou muito consciente daquilo que eu tenho que comprar, então na hora que eu vou comprar, às vezes eu vejo uma coisa legal assim, mas eu me pergunto, será que eu preciso? Então eu faço essa análise rapidinho, compro ou não compro, mas não compro nada sem necessidade. 5. Você fuma? Não, eu não fumo, eu tenho horror a quem fuma. Se a pessoa fuma do meu lado, faz aquela cara feia, né, porque a fumaça chega do meu lado. Se fuma perto da minha filha, o bicho pega. Meu marido, ele fuma, só que graças a Deus ele respeita, ele não fuma nem no carro e não fuma dentro de casa. 7. Você tem medo de envelhecer? Eu tenho medo de envelhecer sim, mas não pelas rugas em si. Eu tenho medo de envelhecer pelo futuro que nos espera, né? A gente sabe que hoje o mundo está muito violento, cada vez mais as leis mudam, sabe? A aposentadoria, que a pessoa tem que estar, daqui a pouco vai estar com 70, 80 anos, tem que estar trabalhando para ganhar uma aposentadoria. Então isso me preocupa sim. Eu tenho medo por esse sentido. 8. Você usa maquiagem vencida? Não, eu não uso maquiagem vencida. Eu sou a maníaca da data de vencimento. Toda vez que eu compro algum produto, eu tô sempre olhando se está no prazo ainda. Geralmente os produtos aqui na Itália, eles têm a validade de acordo com do momento que você abre, ela dura 6 meses, 24 meses, 12 meses, então funciona assim. Geralmente eu marco a caneta quando foi que eu abri para ter esse controle. Mas eu não uso não, porque eu já vi pessoas que usaram sombra vencida e ficaram com o olho inchado, um horror, parecia Frankenstein. Então não uso, gente. 9. Qual a sua prioridade na vida? A minha prioridade na vida hoje se chama Alessia, minha filha, e é pra ela tudo aquilo que eu faço na vida, tudo é em torno a ela, então é ela a minha única prioridade. 10. Você joga lixo na rua? Não, gente, eu não jogo lixo na rua, eu tenho horror quando eu vejo alguém fazendo isso. Eu geralmente, se eu não vejo um lixinho perto de mim, eu tenho mania de jogar na bolsa, ou coloco nos bolsos da calça, no bolso do casaco, mas eu não jogo na rua. E se eu vejo alguém fazer isso perto de mim, eu dou um jeito de falar também. Esses dias eu passando num ponto de ônibus assim, eu vi uma mulher que jogou um papel, eu falei, senhora, caiu da tua mão. Aí ela catou, disfarçou, colocou na bolsa, mas ela tinha jogado na rua, viu gente? Então não joguem perto de mim, senão eu irei chamar a tua atenção. 11. Você está lendo algum livro? Qual? Eu estou lendo 2 livros, gente. Eu amo livro, amo ler. O primeiro é esse aqui, O Guardião de Memórias, né?
E o segundo livro é este aqui, A Equação da Afetividade, né? São dois psicólogos, Ivan Capelato e Yuri Capelato, né? Que tá me ensinando bastante coisa agora nessa idade que a Alessia tá, que é uma idade que é a famosa adolescência infantil. Então, através desse livro aqui, eu tô aprendendo bastante. Se você quiser me dar um presente de Natal, de aniversário, livros para mim é a melhor coisa, né? Então, sou uma amante de livro. Quando eu vou a São Paulo, um dos passeios que eu mais gosto de fazer é em sebo de livros, né? Sentir aquele cheiro de livro velho, eu adoro. A próxima questão é: com que frequência você faz as unhas? Gente, se minhas unhas estão grandes, eu faço a cada uma semana. Mas eu tenho o horrível hábito de roer as unhas, né? Consigo ficar muito tempo sem fazer, mas apenas quebrou uma unha, já era, eu volto a roer também. Até esses dias elas estavam enormes, estava fazendo toda semana, estava tão bonitinho, mas quebrou, eu voltei a roê-las. Um horror. 13. Você usa hidratante para o rosto? Qual? Eu uso hidratante para o rosto, eu gosto de usar bastante os produtos da L'Oréal. Mas desde o ano passado eu aprendi a fazer o tal do creme do Ipitangui lá, aquele que usa a hipoglosa Bepantol, então eu estou usando bastante aquilo, né? De dia eu uso mais o creme da L'Oréal ou então o protetor solar, mas à noite eu gosto de usar esse creminho caseiro aí. 14. Quais os itens de maquiagem que você usa no dia a dia? No dia a dia eu gosto de usar o BB Cream, uso um rímel e uso um batom, só isso. Quando chega o final de semana, aí sim eu uso sombra, uso uma base, mas no dia a dia não, eu gosto de ficar bem cara lavada mesmo. Não, qual o 15? Qual a câmera que você usa para gravar os seus vídeos? Essa câmera aqui foi um presente da minha mãe, é uma Canon SX50HS. É uma câmera muito boa, gostei pra caramba. Obrigada, mãe. 16. Qual o seu cheiro agora? Então, gente, eu amo perfume, mas o meu preferido é o Chanel número 5, que eu tenho, já tá acabando. E o outro é o Alien. Agora eu não lembro quem é que fabrica o Alien. Depois eu deixo escrito aí. Mas é maravilhoso, gente. Eu amo aquele perfume, então no momento são esses dois: Chanel número 5 e o Alien. 17. Você acha que os produtos caros são sempre os melhores? Na maioria das vezes, sim, mas tem muitas marcas novas. Eu falo sempre agora, falando da parte de produto de maquiagem, né? A Kiko é uma marca muito acessível e o produto deles são muito bons, né? A única coisa que eu não curto da Kiko são os esmaltes, né? Mas em termos de maquiagem, são bons e baratos. 18. Ao sair de um supermercado, você percebe que o caixa lhe deu R$ 50 a mais no troco. Você volta e devolve o dinheiro? É claro, né, gente? Mentira! Mentira, mentira, mentira. Não devolvo. Não devolvo, gente. Vocês estão aí apontando o dedo falando, ai, coisa feia, você não devolve. Gente, eu não devolvo. Errou, o problema é deles. Não, não vou ser tão radical assim, não. Depende de quem me deu o troco errado, gente. Aqui onde eu moro, eu conheço muito bem as pessoas, né, assim. A cidade, apesar de Ancona ser a capital, é uma cidade pequena, então você acaba conhecendo as pessoas, né? Então, aqui, geralmente, as lojas, elas são geralmente o proprietário mesmo que trabalha, né? O titular mesmo, o dono que trabalha nessas lojas. Se a pessoa é simpática, tá sempre com um sorriso no rosto, você entra, fala bom dia, ela me der o troco errado, eu vou devolver. Agora, se é aquela pessoa antipática, que tá sempre de mau humor, eu não devolvo, não. Tem uma cafeteria no centro de Ancona que a mulher é insuportável. Então, assim, eu gosto de ir no bar, naquela cafeteria, porque é uma cafeteria legal, é aconchegante, mas a dona é insuportável, sabe? Eu vejo ela gritando com os funcionários, eu sempre vejo aquela mulher de mau humor. Se ela me der o troco errado, com certeza ela não vai ter esse troco de volta. E se de repente for uma pessoa que realmente é muito simpática comigo, tá sorrindo, como já aconteceu no, nas cafeterias aqui perto de casa, de fazerem, aí sim eu devolvo, mas geralmente não devolvo não, viu, gente? Não adianta você estar falando, ai, eu devolvo, não devolve nada não, mentira, mentira, vocês não devolvem não. 19. No ônibus ou em fila de banco, você dá lugar para os idosos? No Brasil, sim. Aqui na Itália, isso não acontece porque o número de velhinhos são bem maior que o número de jovens e eles não têm essa cultura de dar o lugar. Se eu fizer, eu faço assim, eu fico doidinha para poder dar o lugar, né? Porque às vezes eu vejo aquele velhinho que não consegue ficar nem em pé. Mas se eu fizer isso e tiver outros velhinhos atrás de mim, eles vão chiar, eles vão reclamar, né?
Então, até mesmo para mulher grávida, que eles não têm essa mania. Quando eu estava grávida, tinha aquela fila, eu ficava na fila mesmo, ninguém dava lugar para mim, não. No ônibus já aconteceu de eu estar sentada, entrar um velhinho, sabe, assim, que não consegue nem ficar em pé e levantar, dar o meu lugar, assim, mas assim, até mesmo eles ficam meio surpresos, sabe, ficam meio desconfiados, por que você está dando lugar para mim, né? Tem aqueles que se ofendem, né, e falam assim, não, não preciso, eu não preciso, né? Então, assim, é muito relativo. Na hora de dar ou não dar lugar, depende de onde você está, depende de quem está atrás de você. Então, é por causa disso, tá? Mas quando eu tô sozinha e vejo alguém assim em dificuldade, eu faço sim. A minha parte eu faço. 20, você é uma pessoa sociável? Sim, bastante. Sou bastante sociável, gosto de fazer amizade fácil. Só que assim, se eu vejo que a pessoa assim quer se aproveitar muito da hora, aí eu fecho, né, gente? Mas eu geralmente eu sou muito sociável, sim. 21, seu celular está sempre com crédito? Sempre. Quem tem filho pequeno, sabe que o celular sempre que está com crédito. Não, impossível ficar sem, não dá não. 22, caso fosse fazer uma cirurgia plástica, o que você mudaria? Gente, eu tenho muita vontade de fazer, mas ao mesmo tempo eu tenho medo, né? Para vocês terem ideia, eu prefiro mil vezes afrontar um parto normal que entrar numa cesárea, né? Então, eu prefiro mil vezes fazer uma dieta e entrar numa academia para tentar resolver o problema que tentar fazer realmente cirurgia. Mas assim, eu gostaria muito de fazer, no meu caso, assim, uma lipoaspiração no quadril, né? Porque tem uma famosa brasileira, né? Quadril largo, coxa grossa, né? Isso daí nem com reza brava vai embora. E eu sou muito sardenta, né? Gostaria muito de dar uma clareada nas sardas, né? Eu sei que com isso daí um peeling dá uma resolvida, né? Então, mas eu prefiro muito ir pro lado natural das coisas, exercício e dieta, né? Apesar que eu sou uma que ama comer, né? É difícil, mas se eu realmente tivesse coragem, é uma lipoaspiração. Realmente faria no quadril. 23. Sua melhor amiga está sendo traída pelo marido ou namorado. Você contaria caso você soubesse? Sim, eu contaria. Se é a minha melhor amiga, se é aquela minha amiga, assim, amiga irmã mesmo. Eu contaria porque eu acho que se ela descobrir depois que eu já sabia, a coisa é muito pior, a amizade da gente pode acabar, então eu contaria assim. Então vocês, maridos e namorados das minhas melhores amigas, fiquem espertos comigo, porque se eu ver alguma coisa, eu irei contar. Próxima pergunta. 24, você comete algum dos pecados capitais? Qual? Gente, a gula! A gula, eu amo comer, então eu acho que assim, de todos os pecados capitais, a gula. A gula, com certeza. Lógico, cometo outros também, preguiça, ira. Mas a gula é o pecado que eu mais cometo, né? Perdão, meu senhor, perdão. 25, você é feliz? Sim, gente, eu sou feliz. Depois que a Alessia nasceu, eu realmente vejo que a felicidade está em pequenos detalhes, em pequenos momentos. Então, sim, eu sou uma pessoa feliz, graças a Deus. 26. Você é uma pessoa vingativa? Já fui muito vingativa. Hoje eu dou troco com a indiferença. Se a pessoa me trata mal, faz alguma coisa que eu não gostei, com certeza vou ser indiferente. Vou tirar aquela pessoa da minha vida, vou dar um gelo, vou virar um iceberg. Então hoje a minha tática é essa. Eu acho que dói muito mais a pessoa ser indiferente do que a pessoa tentar fazer uma vingança, né? Então é isso. Já fui vingativa assim. 27. Já se sentiu evitado por uma ou mais pessoas em algum momento da vida? Ah, tem sempre aquelas que gostam de evitar, né? Por algum motivo que você não sabe o porquê, acaba evitando você. Já aconteceu várias vezes, mas quando acontece isso, ou se de repente eu gosto muito da pessoa, eu tento chegar nela, tentar entender o que está acontecendo. Ou se de repente a pessoa, não tô nem aí pra pessoa, eu também dou aquele balde de água fria, dou um gelo na pessoa, desapareço também, trato com indiferença, é assim, gente. 28. Você acredita que as pessoas mudam? Não, eu não acredito que as pessoas mudam. Eu acredito que elas possam melhorar, isso sim, né? Já diz o ditado, pau que nasce torto nunca se endireita. 29. Você gosta de ser visitado com frequência? Sim e não. Eu gosto de ser visitada com frequência por pessoas que se sintam em casa, sabe assim, pessoas que estão tá sempre de bom humor, tá sempre de alto astral. Eu gosto bastante que venham aqui em casa, sabe assim, geralmente eu tenho três amigas, né, que moram aqui perto de mim. Geralmente uma vez na semana a gente se reúne para tomar um café junto, para bater papo. Então adoro quando elas vêm aqui em casa, né, são pessoas bastante agradáveis.
Agora, pessoas que estão sempre de frescurinha, sabe? Então, aí eu não curto, não. Então, varia muito do tipo de pessoa. 30. Tem gente que diz que o YouTube é coisa de gente que não tem o que fazer. O que você acha disso? Eu acho que a pessoa tá mal informada, né? Porque tem muitas pessoas que fizeram do YouTube um trabalho, né? Tem pessoas que ganham dinheiro através do YouTube. Então, acho que as pessoas têm que mudar um pouquinho o conceito da coisa, né? Tem gente que não tem o que fazer e tá no YouTube. Tem gente que tem muito o que fazer e tá no YouTube. Então, eu acredito que quem faz com o YouTube ou faz por hobby, é um momento de lazer. Pelo menos no meu caso, eu tenho bastante coisa pra fazer, mas é um momento de lazer meu, né? E a Alessia tá aqui falando, não sei se vocês estão me entendendo. Então é isso. Então, gente, acabaram as suas perguntas. Eu espero que vocês tenham gostado, né? O famoso, se você gostou, dá aquele joinha. Se você não gostou, fecha a janela. Então é isso. Eu deixo um beijo pra vocês e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, gente!